Breaking news. It's Barnabé's birthday again? How is that even possible? Didn't we just celebrate this last year? Stay tuned for a rundown on all the birthday party festivities. Happy birthday, my friend Barnabé. Oh, happy birthday, happy birthday. Oh, happy birthday to Barney. Oh, happy birthday, happy birthday. Oh, happy birthday to Barney. Oh, happy birthday, Barnabé. Parabéns às filhas da Chelé. Tira daqui o pé. Faz 50 e 10. 23. Yeah! O quê? Desculpa, Barney. Foi o que se conseguiu hoje. Parabéns, Manolas. Estamos juntos. Seu lindo, muitos beijinhos, parabéns. Que sejam um ano cheio de coisas boas e muitos projetos. Beijinhos. Beijinhos, Barnabé. Que contes muitos mais, tenhas um dia incrível. E que divirtas muito, beijinho grande. Barney! A única com energia, beijinhos, dia feliz! Barney, muitos parabéns! Um grande abraço, Manolas! Estamos juntos, maninho, muitos parabéns! Pá. Já, maninho! Pá, Barnabé! Estou a tentar ir para Lisboa para festejar os teus anos! Não está fácil! Vamos a enfrentar as mais difíceis condições de tempo, mas vou tentar estar aí a tempo para te dar um abraço! Só para dizer que, pá, se não chegar aí, vou-me embora deste mundo a pensar em ti, meu irmão. Grande abraço, bro. Tudo a correr bem contigo. Happy birthday, Barney. From Berlin. Tenha um dia feliz. Curtam bem aí. Abração, mano. Fica bem. Alô, Barnabé. Parabéns e feliz aniversário ao Psiconauta mais espetacular deste mês. Beijinhos grandes e que continuas sempre a ser a pessoa fixe e com bom coração que és. Beijinhos. Ah, pois é. Te acuerdas, guapito, desta tarde? DJ Rose is in Alqueva! Bora! Parabéns! Parabéns! Só assim para ti, olha aqui o menu. Um medronhozinho. Olha, a tua. E agora? Só assim? Para ti, parabéns. Não venhas cá, não. Grande dia para ti, abração. Como se estivéssemos juntos. Aqui estou eu, Licor Beirão. Ganda som, DJ Roses, on fire, sempre a bombar em Alqueva. Beijocas grandes. Beijão, abraço gigante. Tchau. Pá! Bom. Estamos nós para te dar um mega beijinho, parabéns, tem um dia mega feliz, giraço, e já sabes, estamos sempre aqui para ti, love you. Yo, bom dia, eu sou o Pedro Lima, Pedro dos Santos de Galo de Lima, nasci em Lisboa, na maternidade Alfreda Costa, no dia 18 de janeiro. 1977. Nessa altura, quando eu nasci, já tinha um irmão. Chamava-se Barnabé. Mal sabia eu o que é que eu ia me meter. Aliás, eu não metia nada. Meteram-me, não é? E como me meteram, eu não tive outro remédio senão apanhar com o Barnabé, pelo menos nos primeiros 7 anos de vida, que foi, para ser honesto, uma experiência um bocado dolorosa. No bom sentido, claro, como dois irmãos.
Não que eu tenha assim grandes memórias ou nada marcado. Aliás, tenho algumas coisas. Uma delas é ter. Estamos em Paris e estamos num parque de diversões para crianças e eu decidi entrar assim neste OVNI, não é dentro do OVNI ou em cima do OVNI, que rodava, girava, e o Barnabé resolveu girar aquilo o mais rápido possível enquanto eu estava em cima, ao ponto de eu obviamente começar a chorar e a suplicar pela minha vida, que estava a andar para trás ou estava a andar à roda naquele momento. E pronto, e essa foi uma memória, outras memórias. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Barney. Joyeux anniversaire. Moi, bisous, bisous, bisous. Parabéns, Barney. Contes muito, meu avô querido. Estamos cá. Diverte. E até já. Happy birthday, Barnabé. Have a good one. Happy birthday to you. You belong to the zoo. With the monkeys and... the cheetahs. Parabéns a você. Parabéns, parvalhão! Well done for surviving! Woohoo! Yes. We love you! Outras memórias é irmos à casa de uma mulher que tinha para aí 30 e tal gatos numa casa, a casa cheirava a cocó e xixi de gato, em Paris também. E de certeza outras memórias que eu não me lembro, infelizmente, mas. Certeza que a maior parte foram boas. Eu acho que é sempre bom crescer com irmãos, crescer, ter alguém como referência, apesar de ser irmão mais novo, não é sempre mais fácil. No teu caso, Barnabé, passamos grande parte da nossa vida afastados, mas acho que aquele elo de quando éramos mais novos sempre ficou, e por isso ainda, obviamente, ainda temos esse laço. E mas depois de crescermos, nem tudo foi fácil, porque sempre senti que a tua atitude, que é normal talvez, não é? Tipo irmão mais velho, e pronto, foi um bocado difícil nesse aspecto. Mas eu acho que já ambos crescemos. Wishing you a very happy birthday from the tip of my tail to the end of my nose. And may all your dreams come true. Hey Barney, happy birthday, man. Wow, I was just having a think how long we bloody known each other. It's must be at least 20 years, if not a bit more, probably a bit more, from that first time you walked into Crema Street all those years ago to reconnecting with you through Yokai. Got nothing but good memories, got nothing but good memories of you, brother. So have a wonderful birthday and a great year, and hopefully I'll be over to see you at some point during the summer in Portugal. All right, man. Happy birthday. Take care. Bye. Freak show, Barnabé, you're so cool. I love you, and you know that it's true. I miss your special freak show ways. Happy birthday to you. Happy 47th birthday, big brother. Missing you loads over here in the UK. And I can't wait to see you in the summer. Lots of love. Better right,
já contigo em breve. Já temos a aquecer a musiquinha. Estamos mais maduros hoje e essas coisas ficam para trás e agora estou a ser bué dramático e se calhar deveria ser um bocadinho mais positivo. Não, mas pronto, estou a falar do coração e queria só dizer que pronto, tenhas um grande dia. Se eu não estiver aí, peço desculpa, mas é a realidade brutal e honesta é que não sou se calhar a pessoa mais fixe do mundo. Um irmão normal se calhar agarrava no carro e ia imediatamente. Talvez esteja aí, talvez não esteja, mas de qualquer modo, esteja ou não esteja, estou sempre, porque obviamente desejo que tenhas um grande dia e que te divertas com os teus amigos, com as pessoas que organizaram supostamente os copos e as festas. Neste momento estás inserido e estás a celebrar. E pronto, eu queria dizer que gosto muito de ti. Gosto muito de ti. Queria dizer que te amo, meu irmão. Te amo. Eu te amo muito. Porque você é meu irmão, né? E como irmão, nós temos que estar junto. Agora, estar junto não é fácil, né? Porque temos vidas muito complicadas, né? Temos muitos filhos, viajamos muito. E pronto, há sempre mil e uma desculpas para não estar junto, né? Mas se calhar ficamos mais velhos. Depois começamos a pensar, ué, quem eu tenho na minha vida que gosta de mim? Bom, yeah, é fixe. Olha, mano, um grande abraço. O Miguel vai me matar porque já estou a fazer este vídeo super difícil para ele. Mas pronto, e se calhar a maior parte das pessoas que neste momento estão a ouvir já estão a abrir a boca e já estão a dizer, ok, quando é que vem a próxima pessoa? Porque o Pedro está a monopolizar a... o vídeo todo, mas já, yeah, não quer dizer que eu sou o mais importante, né? Obviamente eu não sou o mais importante, o Ivo também é, ao mesmo nível. Ivo, se estás a ver isto, né? Queria fazer esse disclaimer. Parabéns, Barnabé. Em breve festejaremos juntos, para já passa um dia e um ano feliz. Parabéns, tenha um dia feliz, beijinhos. Alô, alô, boa tarde. Especial parabéns na Bahia para um amigo, Barnabé. Tudo de bom. Vai ser um dia feliz. Lidi Bissau, terra de sol. Um brinde, grande amigo, pá. Parabéns. Ona Vivi. Alô, boa tarde, meu irmão, Barnabé. Parabéns para tudo que você corre direito com bola. Barnabé, parabéns. Quem te fala com o man, digo de papiar com o bom na crioulo, que ele comanda, Nadal, parabéns, sim, na língua desse país ali. Parabéns. Minha grande amigo Barnabé, diretamente de série, você é ONG única, Lina Bor. Parabéns, Pabô. Parabéns, Barney. Que tenhas um dia fantástico. E este ano seja cheio de sucessos e concretizações e muita criação, muita imaginação, muito, e muito love and peace and harmony for you, my friend. Big hug, saudades imensas. Parabéns a você, hoje é dia de festa. Parabéns, Barnabé. Parabéns, pai. We love you, dad. We love you, dad. We love you. Oh, but do you see this one? Okay.
We love you, Dad. We love you so much. I'm Tinkerbell. I'm Esmeralda. And we love you, Dad. Happy birthday. Happy 47th. Bang, bang. No, it's not 47. It is 47. I'm good at math. Sometimes I think of things to come, I think to come, come to wait. Hello, hello. As Chiquel did. Viva Bernabé! Muitos parabéns, meu querido. Parabéns a você, nesta data querido. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, Bernabé, meu grande amigo! Diretamente aqui da Guiné-Bissau, Dona Vivi! Alô, Bernabé! Viva! É o Rogério, Rogério Jacques. Olha, nós não. Enfim, não privámos muito até agora, mas já partilhámos alguns momentos da nossa vida e foi um prazer estar contigo e partilhar esses momentos e essencialmente olha, obrigado por aquilo que trouxeste as coisas que nós fazemos não só em Mafra como em outros sítios e o teu contributo com a tua presença com a tua energia. E olha, que contes muito. Os meus parabéns por mais este. Que contes muito e que sejam bons e com saúde. Ok, um grande abraço. Fica bem. Parabéns. Muitos, muitos parabéns. Mua! Salve, Barney. Um abraço, brother. Feliz aniversário pra você aí, Portuga. Tudo de bom. E como dizia aquele cara, saúde e paz. Com essa a gente corra atrás. Tamo junto. Um abraço. Bem. Olha, um beijinho de parabéns, que contes muitos com muita saúde e muita alegria. E com o teu filhote, e dá-lhe um beijinho. Eu ainda tenho um bonequinho do teu filhote lá em casa. Beijinhos, um dia feliz. Tchau. Abre a porta. Sim. Já está gravando? Sim, gravando. Barney, muchísimas felicidades. Espero que todo vaya muy bien en Portugal, en Lisboa. Y pasa un día estupendo y. Y bueno, vente para acá. Yo estoy en Jerez ahora, pero bueno, Jerez Cádiz, aquí estoy. Venga, un besazo enorme. Chao. So, terminar, dar un abrazo a ti, mano, especial. Bebe un copo aí por mim. E. Yeah. Vou tentar sorrir. Não, acordei há bocadinho e. Vou tentar fazer um sorriso. Verdadeiro, peraí. Não, isto é. Sabes que eu estou a sorrir por dentro, não sabes? Foda-se. Vou ficar velho, caralho. Yeah. Obrigado por me agora fazeres a perceber que realmente estou a ficar com rugas. Bom, tchau. Fiquem bem. Um abraço a todos. Divirtam-se.